O que foi mais difícil, fazer sucesso no Brasil ou conquistar Mel Maia? Fazer sucesso no Brasil. A Mel Maia que me deu ideia, foi ela que me quis, foi ela me chamou. Não adianta ela fingir que... Ai, eu só queria uma amizade. Chamei ele lá em casa, falou com três amigas, a gente pediu japa, comemos, eu, ele, as minhas amigas, como amigos mesmo. Sei que me deu ideia, você tá ligado, amor? Sei que me deu ideia. Oi, tudo bem? Falei, quem é? A dona. Falei, dona do quê? Ei. Dona do seu coração. Falei, toma, receba! Aí ela, eu queria amizade, falando que é dona do meu coração. Esse menino tá me tratando muito bem. Vou abrir portas, vou dar uma chance, né? E fui deixando rolar até rolar o nosso primeiro beijinho e a gente tá apaixonado. Ela já queria ser dona do coração do Fafá. Ih, vai casar, hein? Você tá louco? Eu quero fazer a cobertura do seu casamento. Amém, tamo juntos, Deus quiser.